das dicas de nutrição que me deram, falaram-me de uma coisa que eu na altura pensei, bom, ok. Que foi, resgata as tuas paixões de infância, resgata os teus sonhos antigos. E foi o que eu fiz. Comecei a desenhar, voltei a ter aulas de piano e, de facto, senti-me melhor, mais calma, menos estressada. O piano é uma mania que eu tenho. Adoro pianos, não tenho jeito nenhum, mas gosto. Mas é um hobby, é só para me entreter, para brincar. Fui ter aulas de piano, mas que interrompi a partir da última cirurgia, que foi o ano passado, e não voltei a retomar, porque entretanto também voltei a trabalhar e já me tinha inscrito num curso de ilustração na ETIC, então achei que, ok, o piano espera um pouco, já esperou tantos anos, já não vou ser um Beethoven, mas pronto. Eu, quando era miúda, passava horas intermináveis a desenhar, a fazer bonecos, e bonecos com roupas e bandas desenhadas e não sei o quê. Mas depois, aí, se calhar aos 17, 18, uma pessoa tem que escolher uma profissão, não é? E o que se ouve sempre é os artistas são pobres, é verdade, pronto, infelizmente muitos são. Nessa altura, abandonei por completo o desenho, deixei de desenhar. Tive anos e anos novamente sem pegar nos lápis, até que voltei agora em, creio que em março do ano passado, há um ano. Comecei como? Foi engraçado. Eu olhei para o meu monte de papéis da reciclagem. O que é que eu vou fazer com isto? Pensei, começo a desenhar nestes papéis, que é tipo papel craft. E comecei a fazer uns desenhos, aí os primeiros não saíram grande coisa, realmente isto vai com a prática. Eu desenho várias coisas muito caras. Eu quando começou esta história da pandemia e olhei para os meus saquinhos de papel, pensei, vou desenhar aqui a cara dos meus amigos. Depois, também gosto de ilustrar de urban sketch, pronto, de desenhar na rua. O meu último trabalho na escola, que apresentei ontem, foi sobre corridas e ilustração de Lisboa.